muito tímida na competição, mas era um sonho dela. A gente convidou para fazer a sua apresentação. A ministra Rita vai estar junto no Body Fitness Master. De frente para os árbitros, Regina Serretini. Linda! Seca!
frente novamente. Fechou o joelho. De costas, por favor. Estreante 2018 é a atleta Heloísa Ferreira Cordeiro.